volando. Porque cara tá genial, ali, ficar no mundo e tudo isso vai para o cara. Então, dentro da nossa, vai saber a nossa audiência. Yeah, now we're left with, as you say, 17 drivers, 17 cars, and at the end of Q2 we'll lose once again, slowest 7 drivers, resulting in 10 cars.